Outra questão do Cássio também, né? Não sou aqui para divulgar pelo Cássio. Aí veio, ele votou para absolver o Lula. O que foi votado foi embargo de declaração. Não tem nada a ver com mérito, nada. Onde você vê ali questão de obscuridade, contradições, e ele viu lá que não tinha nenhuma contradição. É muito pelo contrário. Mas o pessoal vai, ele votou para absolver o Lula. E se tiver que votar para absolver o Lula no processo, que vote. Ou tudo quando se acusa uma pessoa, tudo do que ela é acusada, é para ser verdadeira? A questão de delação premiada. Quem está aqui no poder, que a gente começa a ver as coisas melhor, né? Ó, tem cara que delata de acordo com orientação. Delata o João. O João não tem nada a ver com isso. Ele delata para criar um clima. Depois não comprova-se nada. E, em parte dos internautas, né? Foi delatar, tem que ser punido. Até acontecer com o dia contigo, algo parecido. Quem nunca sofreu uma acusação injusta?